tomei um cafezinho da manhã, fiquei jogada no sofá um tempão, tomei um banho, fiz uma skincare. Ai, gente, que delícia! Esfoliei o corpo, enfim. Aí agora, ó, passei aqui um cacheadorzinho, ficou bem meia folha, mas é porque eu não quero ficar deixando o cabelo muito com muito calor, sabe? Só quando realmente é necessário. Aí só pra dar um truque aqui e eu não ficar me sentindo tão descabelada, já que é sábado, aí passei um negocinho aqui, um corretivo. Tô arrumadinha pra quê, gente? Pra ficar em casa. Sabadão, agora já são 4 e pouco da tarde. Fiquei aqui, almocei com as crianças, eu e eles. O Marcelo foi trabalhar, chegou quase agora. E fiz também um negocinho pra ele comer. Agora ele tá cochilando lá na sala. Acabei de ir lá pra ver. Ele tá cochilando. E, gente, olha só. A gente passou uma semana inteira muito quente. Aliás, praticamente março todo foi muito quente. E agora tá 19 graus. Não sei se vai dar pra vocês enxergarem. E tá chovendo, tá uma garoinha. Tá um dia bem gostoso, bem friozinho. Faz tempo que a gente não fica assim e eu tô inventando pra minha cabeça. Aqui em cima da cama tem uma pequena bagunça. Por quê, gente? Porque eu vou começar a tirar as coisas de dentro do meu guarda-roupa pra organizar. Meu guarda-roupa tá uma zona. Não sei mais o que eu faço com essa cabeceira que tá toda hora caindo. Já coloquei fita, já colei de novo e tá caindo toda hora. Eu preciso ver. Ela vai tombar. Enfim. E vou arrumar meu guarda-roupa. Só que antes de arrumar meu guarda-roupa, eu vou ver se eu tenho os ingredientes aqui para fazer uma focaccia pra gente petiscar hoje à noite. E como tá frio, eu vou começar a fazer agora, porque até crescer, enfim, se tivesse calor, era bem mais rápido, né? E eu vou lá pra começar a fazer e vou mostrar pra vocês como que eu faço. Faz tempo, gente, faz muitos anos que eu não faço essa receita, não lembro direito. Não tem segredo, é farinha, água. Fermento de pão, né? Água e azeite. E aí você pode colocar dentro os ingredientes que você quiser. Dentro assim, né? A gente arruma na forma, mas você pode colocar tipo azeitona, bastante azeite, alecrim. Se você quiser, pode pôr manjericão, tomatinho cereja. Então eu vou ver o que eu tenho aqui e vou ver como que eu faço. E enquanto vai crescendo, eu vou ajeitando aqui o guarda-roupa. Coragem, né? Porque eu vou fazer isso no pleno sabadão. Mas se não for hoje, gente, não vai ser nunca mais, porque tá uma confusão meu guarda-roupa e eu não aguento mais, sério, não tô mais aguentando essa bagunça que tá aqui. Me dá preguiça para me arrumar. Às vezes em casa acabo ficando toda largada, porque a roupa mais fácil que eu pego na minha frente é a que eu visto e eu quero tirar bastante coisa aqui, porque tem muita coisa que eu também não tô usando mais. Eu olho assim, sabe quando você não se identifica mais? Então eu quero ir tirando pra ir comprando, repondo. E é isso. Então eu vou parar de falar, bora lá fazer essa focaccia rápido pra começar aqui com essa bagunça que só eu mesmo pra inventar. Mas aí, sabe o que eu vou fazer? Eu vou colocar aqui nesta televisão dorama. Eu comecei a assistir um novo dorama, porque assim, gente, dorama tá acabando com a minha vida. Tem dia que eu não quero fazer nada na minha vida, só ficar vendo dorama. Podem me julgar. Eu já falei isso antes em outro vlog, mas a realidade é essa. E ontem eu comecei a assistir 2521. Vamos ver se é bom. Eu dei uma lida ali, entre as críticas falaram muito bem. Depois eu conto pra vocês. E bora lá. Bom, gente, já me ajeitei aqui. Tô mornando a água lá na chaleira. Vou fazer a massa. Preciso de uma balancinha aqui só pra medir quantidade de farinha e etc. Mas é uma receita bem simples. Vou começar aqui com a água. Precisa estar morna, tá? Pra gente ativar o fermento. Ó, gente, já vou começar aqui pesando as coisas. Esse aqui é o fermento que eu vou usar, tá? E a gente só usa 3 gramas dele, uma judiação, né? Porque aqui tem 10 gramas. Eu vou ver se amanhã eu invento alguma coisa. Deixa eu primeiro tarar aqui. Eu coloco o recipiente que eu vou usar. Aí taro pra gente ter. Ih, será que vai dar? Tão levinho. Ó, 3 gramas. Aí agora vamos ver a água. São 325 ml de água morna. Eu acho que aqui tá muito quente. Vamos ver, acho que vou ter que misturar. Então, 350 ml de água. Agora aqui, meu povo, eu vou colocar 20 ml de azeite. Agora eu vou jogar aqui na água.
uma colher de chá de sal, 450 gramas de farinha de trigo. Quatrocentos e cinquenta gramas de farinha, vou misturar aqui, vou jogar o fermento, e agora farinha e vou misturar. Agora, gente, ó, vou colocar aqui o plástico filme e vou deixar descansar num lugar quentinho. Eu tô pré-aquecendo ali o forno por alguns segundinhos, só pra essa massa crescer rápido. Como eu falei, hoje tá frio, então só um truquezinho. Pronto, gente, deixei o pão lá dentro do forno, a massa, né, fermentando lá, enfim, crescendo. E agora, aqui, gente, que droga isso aqui, não sei mais o que fazer, ó, tá cheio de fita aqui. Vou comprar uma fita 3M bem das boas. E agora eu confesso que eu tô me arrependendo já de ter começado com essa ideia maluca. Ó, caiu de novo. Ai, deixa pra lá. Aí eu tô tirando as coisas de perfume, de necessaire que tem ali, que eu coloco no cantinho pra puxar as roupas, tudo. Eu não vou ficar pensando muito, não, gente. Vou ligar aqui a Netflix e vou tacar tudo aqui em cima. Tem carcinha que eu tirei do varal agora, tem roupa minha ali. E que se a gente pensa muito, a gente não faz. E eu juro que eu tô assim, desde janeiro, da virada do ano, pra arrumar esse guarda-roupa, porque eu não consegui arrumar antes do ano novo. E aí já deu pra mim, sabe, gente? Já deu mesmo. Então eu não vou pensar muito, não. Eu vou só tacar aqui. Vai valer a pena depois. Aí a gente pensa assim, bom, se gosta de dorama, vamos botar um dorama. Mas eu acho que eu não vou pôr aqui, não. Acho que eu vou pegar a Alexa lá na cozinha e pôr o fone grandão. Porque aí eu consigo. Não fica travando toda hora. Aqui a internet fica travando, né? Thank you.
É, gente, eu acho que faltou tempo aqui, viu, de geladeira ainda. Mas vamos lá. Não ficou fofinha como deveria ficar, mas ficou bem saborosa. E já foi metade. Nem deu tempo de mostrar partindo, mas olha só. Tá bem fofinha, ó. Bem gostosa. Quase que eu deixo queimar. Inclusive fui tirar correndo, queimei meus quatro dedos da mão. Aí, ó, grelhei aqui um pedacinho de... Minha gente, de volta pro vlog. O que tá acontecendo com esse vlog, menina? Ontem a gente terminou de petiscar, mostrei pra vocês bem rapidinho, né? Nem mostrei muito, mas é porque já tava tarde já. Aí fomos pro quarto, dormimos e agora já são quase meio-dia. Quase meio-dia, mas eu acordei já tem um tempão. Aliás, né, gente, hoje era domingo, hoje é domingo, dia de dormir bastante. Eu durmo bastante? Não tem jeito. Aí quando for amanhã, que o celular despertar 5 horas da manhã, eu vou querer que dormir mais. Mas é sempre assim, né? Não tem jeito. Agora tá todo mundo deitadinho aí. O Marcelo tá lá no quarto. As crianças também estão deitadas. Eu já tirei uma bistequinha do congelador pra fazer agora pro nosso almoço. Vou colocar um feijãozinho pra cozinhar, pra fazer um tutu. E é isso que a gente vai almoçar hoje, bem rápido, bem simples, pra gente aproveitar o domingo. Eu ainda tenho que editar esse vídeo pra vocês. E eu quero pegar aquele livrinho ali, ó, pra ler, que eu falo que eu vou ler e nunca consigo ler. Ontem eu terminei de arrumar meu guarda-roupa, fiquei com a minha rinite toda atacada, gente. Meu Deus do céu, eu fui dormir ainda, eu tava, acho que foi por isso até que eu não gravei mais, gente. Eu tava toda nasalada, sabe? Aí fica, ó, tá vendo? Eu ainda tô toda cheia aqui. Quem tem rinite sabe como funciona. E é isso, e o domingo amanheceu como? Friozinho de novo, vou reclamar? Não vou reclamar, porque tava muito calor. Jesus amado, que alívio, né? E agora estamos por aqui, vamos ver do que vai ser esse domingo. Já fiz café, tava tomando aqui agora. E já falo de novo com vocês. A cozinha, quem limpou a cozinha ontem foi o Murilo. Acordei, a cozinha tá toda arrumadinha. Murilo é top, top, viu? Ajuda pra caramba. E é isso, já colocar o feijãozinho pra cozinhar. Começar a editar vídeo pra vocês. Porque eu quero que o almojanta de hoje seja mais pra almoço do que pra janta, sabe? Semana passada a gente almoçou muito tarde. E aí acaba que já engata uma coisa na outra e depois eu não descanso. E aí, segunda-feira já tá aí na cara do gol, né? Mas é isso. Bora, minha gente, colocar esse feijãozinho pra cozinhar. Deixei de molho mais ou menos uma hora. Como eu quero fazer um tutuzinho, vou cozinhar ele só com folhinha de louro.
depois o bacon, a calabresa, coloco depois. Vou colocar água e botar pra cozinhar. Bom, minha gente, já me troquei, coloquei um macacãozão bem confortável pra ficar em casa. Tô aqui, ó, editando o vídeo. Aqui em cima da cama tem algumas roupas que eu tirei agora do varal. Eu nem mostrei pra vocês, né, gente? Mas o meu guarda-roupa não tem muita coisa, assim, pra se mostrar, não. Mas, minha gente, saiu, assim, 3 sacos de roupa pra doar e 1 saco de coisa, assim, que tava bem velhinho, sabe? Bem surrado, então eu joguei embora. Aí, aqui agora, como vai entrar o inverno, deixei algumas coisas penduradas aqui já de frio. Não gosto muito de deixar aqui coisa pendurada, porque meu guarda-roupa é muito pequeno, gente. Então, assim, eu deixo coisa aqui. Aí, se fica muita coisa em cima, amontoa aqui e bagunça. Aí, aqui eu deixei minhas coisinhas de porta-joia, minhas coisinhas de meu relógio, coisinhas que eu uso mais, assim. Coloquei um cheirinho, tá tão cheiroso. Gente, isso aqui é tão baratinho, ó. É lá do Armarinhos Fernando, esses sachêzinhos perfumados. Antes eu comprava uns bem caros, sabe? Aí, depois que eu conheci esses aqui do Armarinhos Fernando, é 5, 6 reais cada um. Eu vou lá, toda vez que eu vou, eu compro, sabe? Compro 3, 4 e vou trazendo, porque dura muito o cheiro dele e o guarda-roupa fica muito gostoso. Aí eu deixo um aqui em cima que exala tudo. Aí aqui eu ainda preciso fazer uma limpa nas minhas coisas, nos meus perfumes, nos meus trem aqui, que eu não fiz. E aqui também, ó, organizar meus óculos, porque eu já tava cansada ontem, gente. Aí sabe quando você só quer terminar? Já era tarde. Então tá meio que uma baguncinha aqui, mas assim, é essa parte só. Aqui embaixo eu deixei roupa de frio. As gavetas estão todas arrumadinhas. Essa aqui ainda falta coisa aqui pra ajeitar, que eu ainda vou tirar. Sabe quando você também quer tirar e fica com um pouco de dó? Então eu só dobrei e fui colocando aqui, mas eu preciso rever. Aí aqui ficaram bermudinhas, todas assim, ó. Tá vendo? É muito pequeno, gente, meu guarda-roupa. Então acaba bagunçando muito rápido. Aí aqui é shorts e aqui é blusinha. Ó, só preto, né, gente? O guarda-roupa da pessoa é monocromático. Aqui é só blusinhas de frio. Sabe? Meia estação, assim. Aí, assim, quem vê pensa que a pessoa só tem uma roupa, né? Mas olha só, é só a roupa de uma cor só. A minha palheta é dessas, viu? Aí aqui eu deixei pijama de inverno e pijama de verão. Aqui eu preciso arrumar ainda, são coisas de piscina, sabe? E aqui eu não preciso abrir porque é lingerie. Aí aqui, ó, eu deixo minhas bijuzinhas penduradinhas. Aqui tá faltando um porque caiu, eu preciso arrumar. E lá no quarto da Lorena, eu deixo vestido, macacão, coisas que é mais longa, sabe? Pendurada, porque o guarda-roupa dela é bem fundo. E lá tem lugar cabideiro pra coisa alta, então tem roupa minha lá também, que depois eu preciso ir lá pra jaqueta pesada. Eu preciso ir lá pra ver, porque também tem coisa minha lá que eu não quero mais, que eu vou mandar embora. Mas assim, eu tirei, gente, moletom, tirei um monte de coisa e vai ajudar muito, porque agora, né, já começa a entrar aí um tempinho frio. Então nada melhor do que doar pra quem realmente precisa e livrar, sabe, fazer circular energia. Ai, gente, eu juro, não tava aguentando mais. Aí aqui em cima da cama tem roupa que eu tirei do varal. Então eu já vou dobrar também pra daqui a pouco guardar. Já comecei a editar o vídeo pra vocês, só que eu vou dar uma pausinha, porque agora eu vou lá ver o almoço. Já terminou de cozinhar o feijão, então eu vou ver o que eu vou adiantando, vou temperar a bisteca. E aí depois eu venho aqui pra terminar de editar. Tá rápido hoje a edição do vídeo, não vai ser um vlogão. Então é isso, meu povo. Vou aproveitar pra finalizar esse vídeo com vocês. Espero que vocês tenham gostado de passar esse tempinho comigo. E outra coisa, terça-feira teremos live, então não teremos vídeo nesse canal? Vlog? Não, teremos live. Então terça-feira eu espero vocês pra fazer a janta comigo, tá bom? Um beijo bem grande, até o próximo vídeo e tchau!